O corpo foi encontrado por trabalhadores rurais na margem do Rio Sarandina, comunidade de Linha Quintino, interior de Salgado Filho. A polícia foi acionada e uma equipe da perícia também esteve no local para os primeiros levantamentos. Agora, a Polícia Civil vai investigar o caso para descobrir a causa da morte de Ezequiel de Quadros, de 31 anos. Ele estava desaparecido em Salgado Filho desde o dia 18, quando saiu a pé e não deu mais notícias aos familiares. Eles estiveram no local e reconheceram o corpo de Ezequiel. Momento muito difícil, a esperança da gente terminou, a esperança de encontrar ele vivo, a hora que encontramos ele morto. É triste a gente falar, mas é o desfecho final que deu nessa, nessa busca o corpo foi encaminhado ao instituto médico legal de francisco beltrão onde foi identificado oficialmente necropsiado